Já que o choro é livre, vamos à lista dos 10 mais inconformados com a vitória de Milei. Confia no processo e só assiste esse vídeo porque ele tá muito satisfatório. Número 1, Guilherme Boulos. Blá, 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 blá. E não importa quando, contem conosco na luta contra o... E na defesa da democracia. Vai procurar uma jaquiti pra vender e uma casa pra invadir. Número 2, Jandira Fegali. Milei passará, a democracia resistirá. Quem passou foi o Massa. Próximo. 3, o Janones fez essa gracinha aqui. Mas o que eu quero saber mesmo é se ele agora aprendeu quem é o presidente da Argentina. O presidente da Argentina hoje é o Macron. 4. A presidente do PT, Gleisi Hoffmann. Depois que ela escreveu essa gracinha, eu tenho que perguntar, será que ela sabe há quanto tempo a esquerda estava governando a Argentina? Negacionista. 5. Fernando Haddad. Eu não vi ele postando nada, mas eu também tive medo de procurar e ser taxada. 6. Jean Willis, que começou um post escrevendo amigos e amigas argentinos, meus pêsames. Vai perdoar o Paulo Pimenta e se livra desse ressentimento. 7. Paulo Pimenta, o rei da propaganda lulista. Acabei de um gesto com o presidente Neto, ele ligar pra se desculpar. Tá na profissão errada, é muito bom humorista, dá de 10 a 0 no Fábio Porchat. 8. O jornalista daquela emissora que a gente ama, Guga Chakra. Milei não terá maioria para governar. Ai, Guga, isso é só inveja do cabelo do Milei. 9. A cara da Maju, mas como ela mesmo disse, o choro é livre. 10. O pai de todos dessa lista, Lula. Fez um post falando em democracia e a gente para por aqui. Não tem como levar a sério alguém que fala de democracia e é amigo de Venezuela e companhia. Gostou do nosso top 10? Então compartilha essa bagaça aqui. Muito bom ver lulista chorando. Compartilha aí.